Todo mundo vai fazer, todo mundo tá fazendo um movimento que é assim. E é um tal de to to toma, to toma, to toma, toma, to toma, to toma, toma, to toma. E é um tal de to to toma, to toma, to toma, toma, to toma, to toma, toma, to toma. É um tal de to to toma, to toma, to toma, toma, to toma, to toma, toma, to toma, to toma. E é um tal de to toma, to toma, to toma, toma, to toma, to toma, toma, to toma, to toma. Segura. Tô de bobeira em casa no meu WhatsApp, a mulherada chama pra ir pra balada, eu já tô no clima. O paredão zangado, gravita batendo, a mulher ela sobe, a mulher ela desce. Todo mundo tá fazendo movimento que é assim. E é um tal de to to toma, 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 to toma. E é um tal de to to toma, to toma, to toma, to toma, to toma, to toma, to toma. É um tal de to to toma, to toma, to toma, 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 to toma, toma, to toma, to toma. E é um tal de to to toma, to toma, to toma, toma, to toma, to toma, to toma, to toma, toma. Tô de bobeira em casa no meu WhatsApp, a mulher ela chama pra ir pra balada, eu já tô no clima. O paredão zangado, o grave tá batendo, a mulher ela sobe, a mulher ela desce. Todo mundo tá fazendo um movimento que é assim. E é um tal de to toma, to toma, toma, to toma, to toma, toma, to toma, to toma. E é um tal de to to toma, to toma, to toma. E é um tal de to to toma, to toma, to toma. E é um tal de to to toma, to toma, to toma.